Ator da Globo critica o governador Paulo Câmara pelo estado de calamidade que está a rodovia PE-60 e o turismo em Pernambuco. O ator fez um apelo para que o governador tomasse conta melhor do estado. Assista ao vídeo. Salve, gente, bom dia. Nelson Freitas falando. Eu tô no aeroporto do Recife, voltando de Maragogi. Aliás, que lugar lindo, que lugar incrível. E a minha surpresa foi que realmente a estrada que liga o Recife a Maragogi é muito maltratada. E isso me chamou muita atenção. Ela é uma pista de mão dupla, não tem acostamento, propicia os acidentes. E como aquela região vive essencialmente do turismo, era bom que a gente pudesse dar uma atenção. Então, faço um apelo ao governo do estado que possa, enfim, trabalhar em cima disso para melhorar as condições dos hotéis, dos restaurantes, dos receptivos, dos passeios. Isso vai, com certeza, melhorar a receita do estado. Portanto, fica aqui o meu apelo para que vocês possam melhorar a PE-60 que liga o Recife ali até São José da Coroa Grande. E você concorda com as palavras desse ator sobre o estado de abandono que vive as estradas e o turismo em Pernambuco? Deixe aqui nos comentários a sua opinião. Até o próximo vídeo. Tchau! Segurança e qualidade. Tá dado o recado? Aquele abraço. Bom dia.